Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Estou mais uma vez aqui no Rio Atibaia para fazer uma pescaria para vocês, ok? Acabei de chegar, pessoal, armei algumas varinhas já aqui com milho azedo, mortandela, frango, tá? Para tentar pegar uma piapara. Vocês podem ver que tá saindo até fumaça da minha boca aqui, de tanto frio que tá. Hoje deve estar uns 12 graus aqui, pessoal. Tá saindo fumaça até da água ali, ó. Tá vendo? Então, mas não tem problema. Estamos aqui para tentar a sorte, tentar pegar um peixinho para mostrar para vocês, tá bom? Mas antes de assistir o vídeo, pessoal, antes de começar a assistir, peço para você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscrever no nosso canal, pessoal. E o mais importante, não esquecer de deixar o joinha lá para fortalecer o canal, tá bom? Ativar o sininho para receber todas as notificações, tá bom? Bora pescar. Qualquer ação que tiver, eu volto aí com vocês, tá bom, pessoal? Até mais. Tchau, tchau. Pessoal, tá muito frio hoje. Até acendemos uma fogueirinha aqui, ó. Tô pescando com meu sobrinho ali, ó. Fizemos uma fogueirinha para espantar os mosquitos, dar uma esquentadinha. As varas estão armadas ali, ó. Mas tá difícil hoje, pessoal. A água tá bem gelada ainda. Já jogamos uma ceva aí também no rio. Tô pescando com milho azedo, milho cozido, mortadela, frango, gordura da carne. Mas tá difícil, pessoal. Tá difícil. Mas a gente não pode desanimar, né? Pescador tem que tentar, até quem gosta de pescar entende o que eu tô falando. A gente tá aqui, tá passando frio, mas só de estar aqui já tá bom demais. É um lugar muito gostoso, natureza, né, pessoal? É bom demais ter esse contato com a natureza. O lugar aqui é muito gostoso também, ó. Tá vendo? Então, qualquer ação que tiver, a gente volta com vocês aí, tá bom? Vamos esperar que a gente tenha um peixinho para mostrar para vocês aí. Até mais. Pescar, né, pessoal? Vamos pescar. Tomei um cafezinho já. Bora pescar. Qualquer coisa eu volto aí com vocês, tá bom?
tamanho da capivara. Olha que coisa mais linda. Ela saiu agora de pouco do rio. Tá se alimentando ali na beirada ali, ó. E veio tomar um solzinho também, né? O frio que tá fazendo. Ó, o sol tá batendo ali, ó. Ela tá se aquecendo um pouco também. Deixar ela se alimentar em paz ali, né, pessoal? Aí, pessoal, fazendo um frito aqui no fogãozinho a lenha. Daqui a pouco colocar esse tomatinho aqui, essa cebola também. Pescaria não é só pegar peixe não, pessoal. Pescaria é fazer um fritinho também, né? Gostoso, né, pessoal? Na beira do rio. Aí que beleza. Tudo de bom, né? Tem coisa mais melhor na vida, viu? É isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Olha aí, pessoal. Olha que coisa mais linda isso, ó. Infelizmente vocês não estão sentindo o cheiro. Rapaz do céu, tô engolindo aqui. Olha isso, pessoal. O que vocês acham? Fala aí pra mim nos comentários depois do vídeo aí, que vocês gostaram do frito aí. Ó, fogãozinho é top, ó. Feito no barranco, pessoal, aí, ó. Top, né? Facinho de fazer. Falou, pessoal? Tamo junto aí. Não esquece de deixar seu joinha pra gente, tá bom? Se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza, pessoal? Tamo junto aí.
É, pessoal, tá meio complicado. Ainda tá, a água tá um pouco gelada ainda. Mas a gente não desiste não. Estamos tentando aqui, né, pessoal? Os peixes estão comendo bem menos. Eles estão mais paradão. Por causa da água tá bem gelada. Mas a gente vai tentando aqui, pessoal. Qualquer coisa eu mostro pra vocês aí, tá bom? Até mais. Pessoal, tô encerrando a pescaria hoje aqui, tá bom? Infelizmente, pessoal, foram poucas ações. Praticamente nenhuma ação, pessoal. O estado de São Paulo está passando por frentes frias muito fortes, pessoal. Então a água está muito gelada. Com a água gelada, o peixe para de comer, ele come muito pouco, pessoal. E parece, segundo o pessoal do tempo lá, que a semana que vem vai vir outra frente fria e vai derrubar as temperaturas para 5, 6 graus. Então fica praticamente impossível pescar, pessoal. A gente vem porque a gente é apaixonado pela pescaria e quer mostrar sempre para vocês um peixinho, né, pessoal? É muito gostoso, né? Ver uma pescaria, pegar um peixinho e se divertir junto com a natureza. Mas infelizmente, devido ao tempo, né, pessoal? Então, não teve nenhum peixinho hoje. Peço desculpas a vocês, tá bom, pessoal? Mas se Deus quiser, logo logo vai começar a normalizar a temperatura, mais umas 2, 3 semanas. A água começa a esquentar um pouquinho mais e aí os peixes começam a ficar mais ativos, tá bom? Agradeço de coração todos vocês que ficaram até o final aí. Pediria para você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscrever no nosso canal. Não esquecer sempre de deixar o joinha lá, pessoal. Sempre deixar o joinha para fortalecer, tá bom? E ativar o sininho para receber todas as notificações. Tá bom, pessoal? Muito obrigado de coração e até a próxima pescaria. Valeu, pessoal. Muito obrigado.